Tá fazendo o que aí, meu amor? Eu tô fazendo cocô, pronto. Eita, coisa Isso. feia. E agora deu a gota séria, o cara não pode nem apanhar umas pimentas a mais. Ave Maria. Que coisa, homem. Isso é o quê? Mas é possível. É maçã. Ave, esse homem é doido, ele não tem bom juízo, não. Pode... Filma aí ele com a gata. Vamos embora. Eu também. E eu filmando, vou mandar correndo atrás da gata. Rapaz, acaba não pode nem trabalhar, não pode fazer nada mais. Tá Eu tô preocupado achando que mais. você tá ficando é doido, viu? Nossa, não acredito numa coisa Eu dessa. tô achando que você tá ficando doido. Só falta ela pergunta também. Isso aí é o que, Jaque? Tô dizendo que é caju. É maracujá, pronto. Ave Maria. Oi, bora logo se embora, que é melhor que a gente faz. Bora. Daqui hoje tu vai pra Tamarineira, viu? Crê em Deus, pai. Não, pelo amor de Eu Deus. vou mandar ali com... Hum.